Boa tarde, meus amigos, aqui do programa Dudu Alegria. Venho através dessas imprensa avisar vocês que o programa não tem problema. O programa tem programado. Então, para poder melhorar a visualização na internet aí, com vocês, meus amigos internautas, para vocês clicar lá na minha página, eu não tô tendo muito tempo para explicar tudo direitinho, nos mínimos detalhes, mas estou deixando aí esse alegado para vocês. Venham através da câmera aqui da imprensa aqui avisar vocês que o programa Dudu Alegria continua no ar. Olha, ação, harmonia, atitude. O programa Dudu Alegria leva para vocês todos os dias informações, alegria, juntinho de vocês. Não tem peroba para passar na cara. Perguntaram minha mulher esses dias se tinha peroba, se aqui em casa tinha óleo de peroba. A mulher, como não conhece muito bem, me perguntou o pra que serve o óleo de peroba. Eu falei para ela que o óleo de peroba no nosso país a gente usa geralmente para passar nas madeiras para ficar brilhando e conservar. Então foi aonde que a ficha dela caiu, porque perguntaram para ela se tinha óleo de peroba e ela perguntou para quê, mas sem entender o motivo da gozação. Ela respondeu: eu não sei se tem, vou perguntar ao meu marido para que serve. Eu expliquei para ela. Eu falei para ela que ela estava me chamando automaticamente de cara de pau, que era para passar um óleo de peroba no rostinho delicado do Dudu. Mas ela não passou, porque nós não encontramos com tal óleo de peroba, meu jovem, minha jovem, que perguntou isso para minha esposa. Pois eu não tenho cara de pau, eu tenho essa cara que será destruída pela terra, do mesmo jeito que a sua é. Mas a minha não será engolida pela terra, porque eu não vou comer. Eu estou deixando um alegado para todos aqueles que estiver assistindo meu programa saber que eu não pretendo ir comer raízes, gramas pelas raízes, e tampouco pretendo virar bicho. Eu quero que taca fogo nesse corpo e incinera ele logo, e que as cinzas jogue aonde quiser, ao mar, à floresta, em qualquer parte. Vai, me coloca aí como um adubo de um abacateiro, que assim, quando você for comer um abacate, você lembra do Dudu Alegria. Com vocês todos os dias. É, quando imaginou, você vai cortar um abacate e sai uma risada do Dudu Alegria. Você é capaz de jogar o abacate fora e sair correndo, capinando, quando eu rio assim pra vocês. Vai vendo. É verdade, a gente esquece das coisas que a gente sabe e bota a prática quando é pra botar na prática. É brincadeira, vai vendo. É, onde é que eu arrumei esse vai vendo que não sai? Eu não vejo nada. Ele fala, vai vendo. E eu ando procurando ver o quê? Não vejo nada. É, tô vendo eu aqui juntinho de vocês. Muito obrigado pela participação, pela paciência, pela tolerância. Muito obrigado pela participação no programa Dudu Alegria. E mando mais um aviso, meu jovem, minha jovem, para você que pretende cometer um suicídio, não faça isso. Você está assinando sua sentença eternamente.
Lembra do palhaço Dudu Alegria. Seus sofrimentos não terminam quando você acaba com a sua vida. É ao contrário, eles está apenas começando, meu jovem. Não caia nessa besteira, não tira sua vida. Não, vá para o joelho, entrega tua vida a Deus, a nosso Senhor Jesus Cristo. Ele sim te abençoará, ele sim abençoará a sua família e tudo, multiplicará tudo em sua vida. Essas são as coisas que eu peço, nosso Senhor Jesus Cristo, para quem estiver assistindo esse programa, está sendo abençoado pela santa mão do nosso Senhor Jesus Cristo. Ele vai derramando sobre vocês, todos que estão assistindo esse programa, ele vai derramando sobre vocês todas as bênçãos que vocês estão precisando. Preste muita atenção, no programa Dudu Alegria. Ele está avisando para vocês há muito tempo e vocês não estão acreditando, mas ele está voltando, Jesus Cristo está voltando. O que eu tenho para alegar, para falar para vocês, preste bem atenção. Porque o tempo de Deus não é o nosso tempo, e o nosso tempo não é o tempo de Deus. É isso que temos que analisar. Como Jesus pode voltar agora, como pode voltar daqui a 1000 anos, que para ele é como se fosse agora. Porque 1000 anos para Deus é como se fosse 1 segundo. E 1 segundo para Deus é como se fosse 1000 anos. Então, para nós, nosso tempo não é o tempo de Deus. Nós temos que esperar a vontade de Deus e não a nossa vontade. E nós temos que continuar trabalhando, avisando que ele está voltando por você. Prepara-se, vai para o joelho. Para você mandar aí uma doação para o programa Dudu Alegria, mande para o P.O. Box 45032 Sameville, Massachusetts 02145. E agradeço desde já a todos vocês em volta da Terra. Em volta da Terra. Eu agradeço a vocês de corações. Eu vou agradecer, começar a agradecer em algumas línguas para ver, vocês ver que eu tento, pelo menos forçando. Vamos começar com a nossa língua. A nossa língua que onde nós vivemos aqui nos Estados Unidos. Thank you very much. Thank you very much. Muito obrigado. Gracias. Gratia. Buongiorno. Gracias. Merci beaucoup, mademoiselle. Bonsai. Bonsai. Arigato. Sayonara. Shukria. Shukran. Thanks everyone watch my show. Thank you, thank you. Graças pessoal da Itália, graças pessoal aí da Espanha. Muito obrigado pessoal aí de Portugal, pessoal de Paris. Vocês que andam me assistindo. Fique todos vocês na paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Que tenha um bom dia, ou uma boa tarde, ou uma boa noite. Mas que tenha com nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? E tenha um bom dia. Programa Dudu Alegria com vocês todos os dias. Despertando juntinho. De você.